Eles não atiraram, cara. Eles não atiraram. Ai, tem que se intrigar, tem que se intrigar! Não bate, pelo amor. Nossa senhora, cara! A sorte está ao nosso lado, hein? A sorte tá do nosso lado, cara. Ah, tá desligado? Bora meter o louco. E aí, Gustavo? Já tá jantando aí na mãe? Filando uma boia já? Já tá serrando um rango? Diga pra mãe, cara. Pra nem me convidar pra tomar café, cara. Que nem vou. No mínimo jantar com uma carne aí, né? Um bife. Tomar café? Eu não tô velho pra ir na casa dos outros tomar café? E aí, roscou? Caralho, hoje tava com sorte. Tchau e benção, meu amigo. Vamos drop aqui, já vamos pegar. Vai ter mais raid hoje? Manda Como assim? salve, lindo. E aí, Lucas, como assim mais raid? Não teve nenhum ainda? Como que você quer mais? Meu dia de sorte. Meu dia de sorte. É hoje, galera. É hoje que nós temos que raidar. Ah, essa base do gelo liso tá meio fácil, né, cara? Sim, Adriano, esse foi um dos motivos de eu vir morar pra cá. Eu acho que ele não tá na base, galera. Ele deve ter deixado a fornalha coisada e vazou. Caralho, tanto de cama. Será que é a base Zerg? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não. Três, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 camas em cima. Hello, man. Come on. Come on. Tá vendo a live? O que acha da RTX 3050? Roda Rust. Vai rodar qualquer jogo que você quiser no médio alto. É, ela combado com Ryzen 5600G ou superior. Um Ryzen 7. Um Ryzen 7. Um 16 GB de RAM. Uma placa-mãe mais atual com SSD M2. Puta merda, lá vai eu, né, cara? Assisti Top Gun Maverick. Aí dá essa merda aqui, ó. Cadê o ruim? 3, 2, 1, pula! Já saiu o Top Gun Maverick com qualidade decente? Tem. Eu sou assinante de IPTV. Inclusive no canal do YouTube, se eu não me engano, hoje já saiu um vídeo patrocinado que é do YouCine. Eu não sei se lá no YouCine já tem, mas eu sou assinante de IPTV. Então, sempre recebo tudo em primeira mão, qualidade incrível, como se estivesse Mandei olhando um na plataforma de superchat e streamer. não foi. Boa noite, último, já estou por aqui. E aí, Dixon? Valeu, Dixon. Obrigado aí pela força, mano. Tem um pequeno problema aqui que lagou. Pagou a internet, você viu? Cavaleiro. Eles derrubaram o L no MS6? Meu Deus, galera. Vocês acreditam que os caras não conseguiram derrubar o L? Tá
tá vendo tanto de base em decay, já começou a cair. Os servidores estão tudo falidos, galera, agora, até dia 1º. Husk só volta ao normal de players dia 1º. Agora é quando o jogo cai lá embaixo. Achei! Achei você! E eu tinha ele, meu Deus do céu! Quase bolhei! Ferrou, galera! Tem gente aérea, dei sorte! Ai, meu Deus do céu! Parece meu spray, não vou nem me preocupar! E aí, é fácil aqui! Obrigado pelo cincão, mano! Não, e você tá ligado, Thiago, que nós desviamos dessa antiaérea na cagada ali, né, velho? Ali a antiaérea foi desviada na cagada. Nós temos pouco vídeo com webcam síncrona aqui, Jonathan. Só uns 1.500. Ou o dono da base tá raidando meu Jarvan, né? Tá me zoando que o cara me acertou uma jupizada no L. Ah, não terminei aqui em cima. Aí eu errei, hein? Meu L não rouba. Vou ligar 3 centrigãs só nessa. Fazer um desse. Sobrou 100 metalzinho. Pedra mesmo. Quer deixar o like, tá, galera? Quatro molotov e quebra o bagulho já! Quem te falou que era mais? Olha a facilidade! Boa! Tá vindo de P2 mesmo ou tava de DLzinho também? Não, só de L. Quase deu ruim. Fui jogar C4, fui apertar S, apertei W, fui na cara da pele de véia. Opa! Aí sim. De véia. As camas. Tem loot aqui, hein, Gustavo? O que você achou já? Achei
Só de Jack Hammer achei um monte aqui. Você quebrou cama fora da base? Quebrei uma cama aqui. Tem vezes tem stash, né? Não dá pra pôr stash no gelo liso? Menos mal então. Vai ter no mínimo um baú de loot. Pois é, porque só de... Olha essas coisas aí, tinha bastante. Agora se prepara, que agora vai dar counter, hein? Porque tá agora... Ah, peido de velho é pior que a hot. Tamo falido, sim, que tá indo na peido. E a mãe, como é que tá lá? 100%? Tá de boa, tranquilo. Tava comendo um bolinho de chocolate. O cu. Aqui eu tô protegido pra raidar, cara. Puta. E aí, esse games? Essa neve aqui tá intenso, né, cara? Tá. Por isso tá molhado, acho. Ah, se tá molhado, tá nevando. Uhum. Pô, é difícil nevar, né, cara? Eu não me lembro de ter pegado neve assim. É, na verdade, não é neve. É chuva. Falei que não tem neve. Tem uma chuva de gelo. Para que não seja pixel bunker, cara. Ah não, tô com trauma disso aí, cara. Não duvide, cara, porque é modinho agora. Nossa, os caras eram do PVP, velho. Um arsenal aí já. Nossa, só não tem onde pôr, eu acho. O cara tem até skin de Jack Hammer rosa. Eu acho bonito que ela é branquinha. A branquinha é massa mesmo. Metal, trouxe, eu tenho que fazer baú. Que susto, a hora que veio o trombão, né? Eu pensei que era um rock caindo da montanha já, cara. Você tá como? O teu inventário tá vazio? Tô vaziozinho. Pega isso aqui, ó. Um raid difícil, mas tá mais fácil que matar eu no PVP. Ô, 9C4, que isso, hein? Farmzinho rendeu. Não, porque eu ia jogar solo, né? Aí eu falei pra galera, vamos fazer tudo em... C4, que é mais rápido. C4, que é mais rápido. Tá tomando dano de fome agora. Eu já tô com 11, cara. Deixa eu ver, eu vou dar. Tem um bagulho ali pra me pegar. Deixa eu colocar essa seringa no baú aqui. Os caras tomaram bala, hein? Como assim? Os hazmat estão tudo. Ah. Tudo merdado já. O que você tava falando do. Ah, eles iam murar melhor isso aqui, cara. Deus. Aproveitar que tem um cover aqui da Sentry. Por que agora que eu tô com você, os caras não tão aí incomodando, velho? É que aqui é o rei do spray, né, cara? Os caras ficam com medo já. Oh, espera aí que eu vou te jogar uma comida. Qual que dá mais? Essa daqui. Sei que tá nativo. Aqui. Yeah.
E aí, Mauro Jesus? Tem madeira? Eu acho que tem, mas vai fazer o quê? Só fazer uma fogueira aqui pra não ficar morrendo frio. Não, tira a saia, tira a saia. Ah, nem consigo fazer a... Ah, esse não vai conseguir pôr. É. Que me esquecido. Nossa, eu quebrei alguma coisa que eu não sei o que é. O barulho de tete, né? É. Aí sim, hein, Gustavo Armários. Na janelinha? Aham. Mas tá fechado ou tá aberto? Tá aberto, Pedro. Igual você fez uma vez. Não, mas eu deixei pra você autorizar aquela vez. Cara, tem skin de tudo. Quanto rocket de fogo, cara. Esses aí é quebrador de sentry gun. Bastante. Foi eles que estavam quebrando essa sentry lá. Meu Deus, galera, nós se preparamos tanto achando que ia ser difícil o raid. Eu achei que em live hoje eu estava até meia-noite tranquilo. Porque dá eu jurei pra, que era... Dá pra emendar outro raid. Eu jurei que era Pixel Bunker. A galera tudo gorando pra ser um Pixel Bunker. Tu é o cara último kkkk. Deixar o armário aberto, aí sim. Limpei e autorizei. Um, dois, três. E três pra fita já? Já. Tem mais pra cima. Agora nós raida do nosso jeito agora. Olha só, galera. Uma C4 na escotilha. E meu coração. Tentação, né? Fala. E chuva gelada. Os caras têm skin de tudo. Módulo de tira. Eles iam metalar essa base inteira, Gustavo. Um baú de metal. Porra. Não tá metalada por dentro? Algumas coisas sim e blindado. Se tivesse raidado de cima pra baixo, tinha tomado na jabiraca. Uhum. Se tivesse raidado ela de cima pra baixo, não tinha rodado. Matou mais um. Caralho! Mais dois! Nossa! Que isso? Que da hora esse baúzinho de coelhinho deles. Meu Deus, cara, os malucos é. As skins com coisinha aqui. Roupinha com skin. Olha, eles têm skin de tudo, hein? Delícia! Pólvora. 3, 4, 6k de pólvora. Esmilhante aqui. Quero gordura, gasolina, não quero nada disso aqui, galera. Aquecido. Topo de rifle também chega. Tá perto do wipe já, não adianta a gente pegar e colocar muito loot lá na base. Acho que é o quarto. Tô vendo o parque de garagem aqui em cima.
também tenha. É, agora esse andar ali eu acho que vai pro teto. Não, fica de pé. Ah, os caras tem até pole dance aqui. Pole dance. É até estranho essas portas, né? Pra onde que vai essas portas? Pra onde vai essas portas? Do meio pra fora. Ah, essas portas vai pras janelas. Ali, ó, vai pras janelas. Uhum. É, e a escotilha sobe lá no, nos roof lá. É, não, não vamos. Não vamos mais perder tempo aí, é, não. É, bora da End aí. E essa base ali? É. Eu acho que eu bugo essa antiaérea se eles não estiverem aí. Tá ligado esse negócio aí. Produção tá milhão. Tá sem de vida, né? Tô. Não tá 97, 96, tá 100. Tem, aham. Ai. É o VG? Fui deletado o Insta, cara.